Olá, meus queridos alunos, estamos aqui com mais uma máquina de costura para a aula de hoje. E o que nós vamos falar na aula de hoje? Você tem aí aquela máquina de costura e na hora que você vai fazer o zigue-zague, ela irrita você. Por que que ela irrita? Porque na hora que tá fazendo zigue-zague, ela fica toque, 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 toque. Já viu isso aí na sua máquina de costura? Tá acontecendo na sua? Eu vou explicar para vocês agora como resolver esse problema. Esse defeito que eu estou falando acontece em todas as máquinas de costura antigas assim, nas modernas também. Que sejam assim, cabeçotes de aço ou aquelas de GRC fazem isso também. Nas de GRC dá menos defeito do que nessa aqui, mas acontece também. Eu vou explicar para vocês como que resolve. Nesta aula aqui eu vou explicar, são 4 coisas que acontecem que fazem esse troque-troque. Seguindo esses 4 passos você consegue resolver aí. Aqui nessa aula do YouTube eu vou explicar 2 passos que você consegue resolver na sua casa. Os outros 2 ou você tem que pagar um mecânico para fazer, ou você tem que fazer aqui o curso para aprender, porque é um pouquinho mais complexo de resolver o problema, tá bom? Então, se o seu caso aí for esses 2 modos fácil, você vai fazer agora. Se for um modo mais complexo, você se inscreve aqui, ó, que nas aulas eu explico passo a passo certinho de como resolver os outros 2 causadores desse problema. Vamos analisar então a máquina para você saber qual realmente é o problema da sua máquina. Então aqui eu estou com a máquina já soltei os parafusos da tampa para agilizar. Tá solto aqui. Vou ter que tirar a tampa superior e a tampa do frontal. Nesse modelo de máquina aqui, é mais difícil acontecer um dos barulhos. Mas aquela máquina que tem o farolete aqui, a 288 da Sinja, a 974, que tem o farolete embutido aqui na costura, elas fazem muito esse tipo de barulho. Então eu vou mostrar para vocês como resolver. Então vamos lá. São 2 coisas, 2 passos fáceis que vocês conseguem resolver aí na sua casa para tirar esse barulho. Como eu disse, os outros 2 somente na oficina, tá bom? Então eu vou mostrar agora para vocês os 2 passos fáceis de se resolver primeiro. Depois eu explico os mais complexos. Então vamos resolver. Os 4 passos são o seguinte. Olha, eu tô com a máquina de costura e ela só faz esse toque-toque quando está em zigue-zague. O que é que faz a máquina fazer esse barulho? O que acontece de fazer o barulho na máquina são 3 coisas aqui na máquina de costura. Mas são 4 passos diferentes, ó. 1 pode ser o suporte vibratório. 2 pode ser o eixo horizontal, esse eixo principal aqui, ó, que liga o volante, que passa nas engrenagens e vai até aqui na bucha. Pode ser esse eixo principal. E pode ser a pilha de discos que fazem esse barulho, tá bom? Então vamos lá, vamos começar aqui pelo frontal. Esse você consegue resolver aí fácil. Esse barulho aqui, ó, quando ele está fazendo, deixa eu pôr no zigue-zague para você ver. A máquina faz isso aqui, olha, no zigue-zague, ó. O suporte vibratório vai para a direita, para a esquerda. Quando ele vem para a esquerda é que ele faz o barulho. Por quê? Essas máquinas de costura aqui não tem, mas as máquinas de costura que tem o farolete embutido aqui, ela tem um limitador da barra da agulha aqui, ó. Esse limitador é para quando eu forçar aqui a máquina, não quebrar a agulha lá embaixo. Então, provavelmente, esse seu limitador que tem aqui está muito regulado e ele está batendo na peça aqui ao ponto de empurrar. Então, você tem que afastar ele um pouquinho no regulador. É um parafusinho aqui com porca, você solta a porquinha e diminui um pouquinho o parafusinho, depois aperta a porquinha de volta. Se não tem a porquinha e o regulador, como essa aqui que não tem, basta você pegar aqui, ó, e torcer um pouquinho essa peça para afastar o mecanismo do suporte vibratório, tá bom? Pouca coisa, porque senão você desalinha o botão aqui, é só o suficiente para alinhar. Às vezes a pessoa derruba e amassa aqui, ó, e ela não percebe. Então um pouquinho que eu faço assim, olha aqui, ó. Esse pouquinho que eu faço já é o suficiente para tirar o barulho. Isso se o barulho for aqui, tá? Na hora que você girar a máquina, você vai perceber se é aqui, ó. Tá ok? É tanto que vocês diminuem um pouquinho aqui o zigue-zague, você vai perceber que ele para. Então, se for aqui, está resolvido. Esse você resolve fácil. O segundo motivo pelo qual faz barulho é aqui, ó. Essas máquinas mais antigas, as de GRC não acontece isso, tá? Só essas mais antigas. Elas têm uma arruelinha aqui dentro de fibra e essa arruelinha de fibra quebra. Quando essa arruelinha de fibra quebra, a máquina dá folga aqui nesse eixo, ó. Então você vai pegar o seu volante aqui, ó, e empurrar para a direita e para a esquerda para ver se tem folga. Não tem folga, então você já sabe que o barulho não é nesse eixo horizontal. Se tiver folga, aí você vai ter que desmontar toda essa parte de cima aqui, tudinho. Desmontar aqui também o frontal todinho, tirar tudo, colocar uma arruela nova. Tem para vender aqui nesse site, tá?
Aí você vai colocar a arruela nova e montar novamente, ajustando o eixo, acabou o problema. Isso se o barulho for nesse eixo horizontal. Esse, infelizmente, em casa aí você não consegue resolver. Mas nessas aulas aqui eu ensino como que faz isso, tá bom? Fica mais barato do que você pagar um mecânico. Então faz aí. Agora, o terceiro motivo que faz a máquina ficar fazendo barulho na hora do zigue-zague é isso aqui, ó. Quando a máquina está rodando o disco, o martelete copia, tá vendo? Na hora que ele desce, você observe se ele vai pular, ó. Aqui o disco desceu suavemente, olha, tá vendo que o copiador está descendo suavemente? Se na hora que eu girar o volante aqui devagarinho, o disco fizer isso aqui, ó, tá vendo que ele tem uma folguinha aqui, ó? Se o disco pular para frente, ele tá com folga aqui nessa engrenagem, essa folga aqui tá muito grande, ó. E aí eu tiro essa folga aqui, ó. Cuidado! Não faça muito isso, porque se ele ficar prendendo demais, ele vai quebrar a engrenagem do disco lá, ou vai ficar travando a máquina, tá? Então, essa folga aqui é o ideal, ó. Tá? Se tiver mais do que isso, vai ser barulho aí, ó. Se reflete na costura, tá vendo? Esse toque-toque se reflete na costura, tá? Então, você consegue resolver fazendo isso. Então, esse é o terceiro passo. Mas temos ainda um quarto passo. Resolvido, então, o terceiro passo, que é a folga do mecanismo completo, tem ainda o quarto passo que faz barulho, que é a folga aqui no disco, ó. Eu vou ligar novamente o martelete para você ver. E na hora que eu giro o disco aqui, ó, se você observar que o mecanismo lá ficou parado, mas o disco deu aquele pulo que eu comentei há pouco, ó, às vezes acontece do disco pular aqui. E você vê que a folga não é no mecanismo lá embaixo, a folga é aqui no disco. O que é que acontece? Deixa eu tirar o disco para você ver. Uma coisa, pode ser que gastou aqui o disco, você troca. É muito raro gastar, mas eu já peguei aqui na oficina discos gastos, tá? Então, se gastou aqui por dentro, você troca o disco por um novo e resolve o problema. Mas geralmente não é, tá? Ele associado com as molinhas aqui, ó. Essas molinhas aqui, ó. Tá vendo? Tem uma molinha aqui. Então, o que eu vou fazer? Eu vou abrir essa molinha aqui, ó. Coloco a chave lá atrás e faço uma alavancazinha para a molinha abrir. Lá atrás tem outra molinha, faço a mesma coisa na molinha de trás, que é igual a essa. Não estou mostrando aqui, mas tá lá atrás, tá? E nesse sacador de disco eu vou fazer o seguinte, ó. Vou ter que afastar a câmera aqui para poder fazer o serviço. Ó, no sacador de discos, vou fazer com a chave para mostrar para vocês. Eu vou fazer isso aqui, ó. Vou seguir, ó. Olha lá, tirou a folga totalmente do disco, certo? Então isso você consegue resolver aí. Tirando essas folgas, como eu expliquei, acaba o toque-toque da máquina. Então pode verificar aí os 4 passos que você consegue resolver. Gostaram da dica? Não esquece de deixar o joinha, clica aqui no segue, porque temos sempre aulas aí explicando para vocês. Aprender de graça. Se o seu caso for os outros dois que eu comentei, que são mais complexos, aqui, olha, nesse código QR, você acessa o curso nosso e aprende tudo sobre máquina de costura. Eu vejo vocês na próxima aula. Esse passo a passo vai te ajudar a economizar um bom dinheiro. Então,